Agora a saideira, né? A saideira vai ser a anunciação do Alceu Valença. Opa! Fica no raio. Tá quente aí? Não, aqui fica muito mal. Porque o ventilador e ele bate no ar. Deixa eu desligar um pouco. Se não vem com vento, é mais vento. Fica no sofá ali, ó. Pronto, não. Não, desliguei. Tem que ser mais pesado esse ar. Tem que ser de chumbo agora. Quero ver se ele vai aumentar aí. Ali, vamos lá? Obrigado.